Inserido no programa Bom Dia, Bom Dia, e nesta edição de terça-feira, por sinal também, o último dia do mês de agosto do ano 2021. Nosso convidado de hoje é o Sr. Luís Sousa, entretanto, ficaremos com o patrocinador exclusivo desta rubrica. Oliveira Enterprise Incorporation, uma empresa com grande sucesso na área agrícola e na reciclagem, transformação e na formação de composto orgânico que é certificado e da melhor qualidade para qualquer tipo de plantação. Para além da agricultura, reciclagem e de formação de composto orgânico, também arrancam árvores, moianas e ainda espalham nas terras e, se for necessário, transportam-nas para onde quiserem, por exemplo, para fábrica. Para mais informações, contacte o escritório pelo telefone 209-835-9382. Repito, 209-835-9382. Oliveira Enterprise Incorporation, um ponto de referência da nossa comunidade de propriedade do Jorgense Carlos Oliveira e família. Olá, bom dia aqui, boa tarde aí, como está o meu amigo? Bem, muito bom dia, boa tarde, boa noite, onde quer que esteja. É verdade. Ora, Luís, muito obrigado por ter aceito o convite. Vamos começar a nossa conversa por aquilo que é naturalmente a tua primeira paixão, a música. Quando é que surgiu a música e as filarmónicas na tua vida? Bem, sou Álvaro, desde já, portanto, um cumprimento aí para os imigrantes. Estão a ouvir, e portanto eu comecei com a música para aí aos 13 anos de idade, mais coisa, menos coisa. Portanto, comecei aqui na Filarmónica por Jéssicos Pertence, em que na altura, portanto, havia um grupo de amigos, e o amigo convidava o amigo, e depois
Sabes como é, sempre passei de casa naquela altura, tinha que arranjar um pretexto de ver um filme de graça, que era assim mesmo. Então ia-se para a música. Ora, e quando eu... Diz. E quando eu fui para a música, portanto, com 13 anos de idade, aprendi o solfejo aqui na Filarmónica, debaixo dos Pescoutos, que é a Filarmónica dos Gastos Pescatentes, e sabe que a gente tem aqui duas, não é verdade? Uhum. Portanto, tenham duas, agora neste momento eu já só tenho uma. Uhum. É a Via Recreativa de São Pedro também. E havia aquelas realidades de freguesia, como deves saber. Exato. De maneira que eu, portanto, comecei como músico aqui da Filarmónica e fui andando, claro que naquele tempo não se aprendia como se aprende hoje. Uhum. Era muito diferente, era o solfejo, e depois o instrumento para a mão, quando a gente já sabia uma coisinha, e agora desenrasca. Uhum. Era assim que isso funcionava. Hoje em dia, as coisas já não são assim. De maneira que tive que aprender à minha custa. E algumas fui andando e fui, portanto, que os anos a gente vai aprendendo também. Onde? De maneira que eu estou aqui biscoitense, mas morava numa ponta dos Pescoutos, que é o Pescoto Bravo, onde eu nasci, uhum. Em que aqui a freguesia era neutra aquela ponta, a gente tanto ia à parte de baixo como ia à parte de cima, uhum. Eu nunca liguei muito aqui a partidos da freguesia, embora tocasse na Filarmónica de baixo, uhum. Nunca tive aqui partidos pela freguesia, de maneira que a minha ideia sempre era que houvesse amizade entre as duas e que se fizesse só uma festa como se fazia antigamente, porque sabes que isto era duas festas. Exato. E a minha ideia sempre foi a ideia da união. Mas, como sabes, a ideia da união naquele tempo, um rapaz novo, uhum. Era difícil de se concretizar. Muito difícil. Levou-se anos e anos e anos até se concretizar isso. Até te posso contar uma história engraçada. Conta, conta. Que é quando aprendi aqui a tocar na Filarmónica de baixo, já tocava música e, portanto, o meu instrumento favorito era o saxofone. Foi aí que aprendi a tocar saxofone. Uhum. De maneira que, quando há um miúdo novo que aprende saxofone, nos dias de hoje é logo caçado para o carnaval. Uhum. E eu já estava, talvez, há 5 ou 6 anos a tocar música quando me surge um convite de um baile de carnaval aqui da parte de cima de São Pedro. Uhum. Eu, como novo, claro que eu fiquei logo entusiasmado, passei no carnaval, que é assim verdade. Uhum. Pois olha, eu fui ao Lixério, disse que sim, fui ao Lixério da Dança, até foi na outra sociedade. Uhum. E na altura que fui ao Lixério do Balinho, soube-se cá embaixo na Filarmónica que eu estava num balinho de carnaval lá de cima. Uhum. Qual foi o meu espanto? Quando cheguei ao Lixério cá abaixo, perguntaram-me se eu estava a tocar num balinho de carnaval lá em cima, e disse que sim. Sabes o que é que me disseram? Não. Trajas que muito ia farda porque aqui não tocas mais música. E a rivalidade era forte, hein? Era forte. Era isto aconteceu, pá. Um pequeno novo como eu devia ter por aí 15 anos, talvez, coisas até mais coisas, menos coisas. De maneira que a farda, eu veio de casa do meu pai até às costas entregar a farda, uh-huh. E a lágrima sempre no olho. Foi um golpe duro, hein? Foi um golpe duro. Mas como outro já mais. Ora, é quando... Acabei de tocar no balinho com os instrumentos da outra Filarmónica, uh-huh. E depois acabei de tocar na outra Filarmónica. Estás uh-huh. A ver, acabei de tocar na outra Filarmónica há aí 5 anos. Uh-huh. E depois acabei por ver se isto parava. Uh-huh. Isto parava e há uma coisa muito interessante que aconteceu aqui. Nasce uma Filarmónica na freguesia das 4 vezes. Essa Filarmónica, quando nasceu, portanto, eu fui a Zola a tocar. Exato. Mas a Filarmónica de baixo também precisava de músicos. E eu acabei por ir ajudar também a baixo. Uhum. E tu não sabes, porque houve uma pressão de São Pedro e eu tocou nas três Filarmónicas. Portanto, isso aí, da igreja de São Pedro, o percurso era Canal de São Sebastião, Rua Longa, Canada da Rua Longa, que era um percurso enorme. Eu saí da igreja de cima a tocar música e entrei na igreja a tocar música. Portanto, eu comecei nas 4 velhas, eu parava às 4 velhas, eu saltava para São Pedro e acabava de saltar para outro. Uhum.
E há uma recordação disso que um senhor que está aí na Califórnia, que mora aqui, morava aqui em São Pedro, que acho que gravou esse vídeo, não sei se esse vídeo ainda existe, em que eu toquei nas Três Filharmónicas, ele veio-me dar os parabéns que eu tinha conseguido tocar nas Três Filharmónicas do princípio ao fim. Portanto, a minha ideia sempre foi a união aqui da freguesia. Eras uma aventurei. Isto, o que é que deu? Deu origem em que eu fui das comissões das festas de 1994 aqui, da festa de Baixo, e nessa altura que ajudei a filhar Monte de Baixo, portanto, os de cima também ficaram um bocadinho chateados. Eu estava a ajudar de baixo e tal, e começou isto, e disse, epá, isto agora é a chance de ver se isto, sim, portanto, se fica a união aqui nesta freguesia. E o que é que acontece? Acontece que nós convidamos para a festa de cá de baixo, de 1994, a Filarmónica de lá de cima. Uhum. E convidamos também a Filarmónica de Santo Antão de São Jorge. Sim. Portanto, essa Filarmónica de Santo Antão foi quase como um isco, veio à nossa festa, mas um isco que a gente tinha na ideia, que era, portanto, a marcha oficial das festas foi distribuída pelas três Filarmónicas. Uhum. E nenhuma delas sabia que tinha a marcha, portanto, a marcha oficial devia ser tocada pela banda do partido de baixo, nessa altura, que era a Pedra de Fiscatense, mas nós demos a marcha também ao São Pedro e a marcha a Santo Antão. E foi a primeira vez que a Filarmónica de Cima veio cá abaixo, escoltada por polícia, uhum. Teve que ser assim, de maneira que houve umas largatazinhas que investem na sociedade, mas a coisa controlou-se bem. E para ver como é que o povo briga uns com os outros aqui na freguesia, que não havia necessidade disso, porque no fim ao cabo, quando deixavam a farda, se calhar comiam juntos e bebiam juntos. Mas quando vestiam as fardas, claro que era muito complicado. Era nós organizamos um desfile em que sai primeiro de Santo Antão, não, a São Pedro foi assim, ou de Santo Antão convidada, de São Pedro e a última aqui é de baixo, que era das festas da altura de setembro. Quando acabaram o desfile, a gente juntou as três bandas, a gente tocou as três marchas juntas e ninguém deu um pique, iam todos juntos. Exato. Lá está o isco. Pois. Está o isco, pelo que eu te falei. Exato. E depois disso, pois claro que eu fui convidado para a banda das Cinco Rodeiras. Era aí que eu queria entrar. Como é que surge, com o maestro e como é que aparece nas Cinco Rodeiras? Eu já o digo, portanto, eu da escola de música, acabei de dar a escola de música aqui embaixo na Filarmónica de Baixo, é 29 alunos. E desses 29 alunos, todos tocaram música. Ainda hoje alguns tocam, outras bandas, claro, mas feitos pela minha mão. Como é que eu ia te explicar? Trabalhar com miúdos na altura, a gente tinha que, portanto, ainda hoje tinha de jeito, ensinar a eles, o sistema de ensino que eu ensinei a eles, foi sempre o solfejo, e portanto eu só levava, portanto em caso de palhetas, levava só um bocal, e em caso de trompetes, levava só um bocal. E com aquela palheta, o bocal da palheta, eles iam experimentando a tocar só naqueles bocais. Uhum. Eu, a partir daí, conseguia ver, rapaz, isto dá para clarinete, isto dá para trompeta, guardava aquela memória para mim, e eles iam tocando daquela maneira, e depois, em seguida, trazia o instrumento completo. Uhum. E é engraçado que, quando eu dava o instrumento, que era encaixado no bocal, eles davam logo a primeira nota certa. Uhum. Já estavam com a boca fechada. E eu já conseguia ver, isto está mais para trompeta, isto está mais para palheta. E, portanto, a partir daí, a gente dava, eu dava só o feijo, e a seguir, uma coisinha de uma escala de instrumento, aí eles ficavam malucos para ir ao enxergo, porque tinha uma vontade de tocar. Uhum. E depois eu fazia um intervalo, nem se fosse preciso, brincava com outro. Uhum. E sempre tentei que eles vissem que brincadeira é brincadeira, trabalho é trabalho. Uhum. E consegui pôr os 29 a tocar sozinhos num desfile. Uhum. Num desfile que fizemos para a igreja, eles tocaram os 29 sozinhos. A partir daí, depois fui convidado para... Não foi bem convidado. Eu fui ver os bolos aqui da ilha, porque sabe-se que então, que não afilhar mão, quem é ver os bolos das outras folhas? Exato. Está-se a preocupar. Mas eu tive uma vaga e para casa. Fui dar a volta à ilha e impressionou-me. Quando cheguei lá, foi vir as cinco o bolo era da parte da noite.
quando as outras todas já estavam falando, portanto, fim, já tinham acabado o fim do bolo, as cinco-feiras ainda funcionavam, portanto, eram as 8 horas da noite, já escuro. E a filha de Mônica estava lá, qualquer tipo de ver. O maestro, um senhor de São Jorge, senhor António Tomé, que fundou a banda das cinco-feiras, vim lá, mas como ele estava de saída, ele veio-me a tocar música e convida-me para o dirigir a banda. E pá, o senhor António Tomé, uma coisa da escola de música e pôr músicos a tocar, outra coisa é dirigir a banda, nunca dirigi uma banda. Ah, mas vai-se a banda. E eu, olha, vou dirigir a banda. E cheguei lá acima do correio. Olhei para a marcha que estava lá, que era uma marcha de rua. Olhei para a marcha de rua, vi uma introdução, vi onde é que eram os clientes, onde é que eram os fotos. E olhei para os músicos todos e disse, olha, esta minha mão que está aqui à esquerda, quando baixar, abaixo aqui da estante, é para tocar de maneira que não sou. À medida que a mão vai levantando, vocês vão tocando. É óbvio sempre para esta mão. E pá, eu não tive vergonha, porque nunca tive vergonha. E de maneira que a banda foi atrás de mim, fez o que eu tinha pedido. E quando acabei, deram lá muitas palmas, e agradeci e vim embora. Um mês depois estava-me a convidar para o maestro da banda. E quanto tempo e quanto tempo tiveste como maestro lá? 14 anos lá. 14 anos? 14 anos. Então... E a porta para o forró. E aí eu tive que ter um curso de maestro. Sim. Lá nas escalas. E portanto eu sou uma pessoa que quando tem uma coisa, tento fazer o melhor possível. Embora às vezes não saiba certas coisas, mas procuro fazê-las rápido. Então, depois de tirar o curso por iniciativa tua ou por... iniciativa minha. Okay. E onde é que tu tiraste o curso aí? Eu entrei em São Jorge, num curso que vieram cá três maestros, em que a gente se inscrevia naquele curso, e tivemos lá uma semana intensiva de curso, tanto de regência como solfejo e banda de apoio. Do que é que constava o curso? Qual era o programa do curso? A orientação dos nossos maestros. O curso de maestro. Okay. Era o curso de maestro. De maneira que eu, portanto, fui aperfeiçoando a banda da banda. À medida que ia aprendendo certas coisas, fui aperfeiçoando a banda. E a banda das 5 também sempre me ajudou-se. Quando eu queria aperfeiçoar qualquer coisa, eu levava lá alguém. Esses maestros, quando chegavam um do continente, eu levava lá à sala e perguntava alguma coisa que eles acham que deviam levar. E eu dizia, olha, faz assim, ou faz isto, ou faz aquilo, de resto está tudo ok, tatatatatá. E uma pessoa vai aprendendo a sua custa, não é? É verdade. E depois, de maneira que eu tive que fazer muita coisa, tive que, portanto, a banda como era curta, eu muitas vezes tive que fazer as tripas de coração. Como assim? Às vezes havia uma peça que tinha que ter uma banda mais composta, com uma banda só tinha para aí 30 e tal, às vezes precisava de mais músicos para a dita peça e eu aí tinha que alterar os papéis de maneira em que a música não alterasse a melodia, mas que precisava de um instrumento finitinho e passava para o outro, está a perceber? Exato. E aí tive que fazer muita coisa dessas. O tipo de composição aí nunca foi muito, muito, muito bom para composição. Ao longo dos 14 anos, o que é que mais te despertou a atenção? Bem, isto é assim, a banda das 5, não sei, mas um concerto que a gente fez na Ilha das Flores. Sim. E um concerto dos 100 anos do Clube União do Topo. Ok. E fora outros, mas estes foram os mais marcantes. Porque eu fui daqui para a Ilha das Flores, a convite da Ilha das Flores, e por acaso o teu clube também foi nessa altura, em que a gente, portanto, chegámos lá, era só para fazer uma coroação. Fomos participar numa coroação e, portanto, a gente fomos mais prevenidos e fizemos um desfile sem estar marcado.
Portanto, aquilo à noite ali havia sempre umas pessoas por ali, mas não havia nada. E eu vim para a outra banda e disse assim, a gente vier a fazer aqui um desfile. E eu disse, epá, tudo bom. E vamos fazer um desfile. Portanto, essa parte de mandar uma marcha de rua para o Joaquim Borba, que na altura era o maestro da banda Clube União, mando-lhe a mesma marcha e disse, oh, Joaquim, ensaia-me isso aí. Eu vou ensaiar isso aqui e vamos tocar as duas juntas nas flores. E isso para o povo das flores que estava a ver, em que a gente que desfilei, ele desfileu com a sua banda e à volta para cima juntámos as duas bandas numa, as pessoas das flores disseram assim, como é que pode ser possível uma banda da terceira e outra de São Jorge tocarem a mesma coisa aqui tão certinho que parece que foi ensaiado ainda agora. Tá bom. Ora, vamos agora mudar um bocadinho a nossa conversa. Ao longo da tua, eu sei que tu vives com grande intensidade e com muita emoção quando falas das filarmónicas e das bandas, porque estás por dentro, sentes que estás, eu diria, na tua praia, no bom sentido da palavra. Quando é que surge o canal Ilha 3 e porquê? Bem, acontece que eu deixei as bandas. Deixei as bandas porque a banda da Chica era boa, tinha lá alguns músicos, mas muitas vezes, pá, eu tinha que sair daqui e ir buscar para casa à ilha. E tive de me infartar. E depois, quando eu deixei a banda, aqui a banda de São Pedro, pediu para ir à escola de música e dei a mais 32. De maneira que depois houve umas coisas aqui com as orações e me quiseram, acabaram de fechar a porta, que isso é uma coisa que eu não vou falar no assunto. Okay. Porque me custa. De maneira que para me refugiar e deixar a música da mão, eu tinha aqui uma câmara de filmar e comecei a filmar e portanto tive que comprar um programa, estudar o programa, fazer várias coisas que já havia outros canais aí. Mas eu fiz isto para me entreter aqui porque eu não saía de casa, não vou às sociedades, não vou ao café, não saio. E de maneira que eu saía do serviço para não me estar a lembrar da música, eu ocupei o meu espaço com o canal Ilha 3. De maneira que eu acabei por esquecer a música. Já não me afeta nada estar a ver uma filarmónica passar para mim ou não passar para mim igual. Sim. Tenho aqui partituras em casa que dá para duas ou três filarmónicas de cor. Tem instrumentos ali parados que já não toco, né? Minha filha que toca. Uhum. De maneira que eu desliguei completamente a ficha. Ok. E como é que surge, e como é que surge depois este intercâmbio, tendo aqui na Califórnia representantes, a vossa delegação, que tem vindo a fazer um trabalho excelente, com entrevistas e enviando também, portanto, este intercâmbio entre Açores e Califórnia, terceira e Califórnia. Bom, isto é assim, o canal foi andando e eu sempre tentei que o canal tivesse uma boa apresentação de imagem, tentar ter o mais profissional possível. De maneira que fui fazendo uns investimentos para aí, uma máquina, tudo isto, tudo aquilo, e mais um computador, e fui fazendo isto até que chegou um topo. Portanto, isto agora para virar para trás é difícil. Não. Eu gostava, e sempre tentei, um sonho que eu tinha. Eu disse assim, para um dia que vai à América ou ao Canadá, a primeira coisa que eu faço é ir bater à porta dos imigrantes. Uhum. Com certeza que não me vão fechar a porta. Uhum. Mas, eu se chegasse à América, ia fazer exatamente o que eles estão a fazer. Isso. Saber onde é que eles são, onde é que não são. Portanto, era a minha ideia. E surge-me aqui o Osvaldo, mais o seu Fernando, em que me dizem assim, a gente tem aqui uma máquina, vinha de filmar, tu gostavas que a gente filmasse alguma coisa para mandar para ir para o canal Ilha 3? Disse que gostava, por acaso gostava. Eles perguntam-me, o que é que queres que a gente grave? E eu lá pus o meu sonho. Sim. Em prática. Pus o meu sonho em prática e, portanto, como eles começaram a gravar isto, a gente começou a pôr aqui no canal da Mel, para as pessoas aqui, uhum. E portanto, temos esse intercâmbio que, para mim,
Isto foi um sonho realizado. Ok. Portanto, e não tem palavras para agradecer ao Oswaldo e ao Sr. Fernando e ao Sr. Natan. Okay. O que eles estão a fazer é de louvar, porque eles andam horas a fazer muito grande. Encantam aqui, se calhar faço 4 ou 5, meia hora. Sabes como é que sou alvo. E aqui a concorrência é de fé. Mas aqui tem que se aperfeiçoar mais um bocadinho. Exato. É ultrapassar. Mas de qualquer uma das maneiras, eu quero agradecer publicamente a eles, os três, aos imigrantes, todos que têm falado aqui no meu canal. Portanto, eu nunca tive intenção de magoar ninguém. Portanto, para mim, somos todos iguais. Eu tanto entrevisto o mais rico como entrevisto o mais pobre. Exato. Não tenho escolha para ninguém que queira ser entrevistado, seja lá quem for. Portanto, a minha maneira de ser assim, mas também gosto muito de rir. Porque e quando rio, sinto-me bem com sorrisos, com uma coisa, porque o sorriso, às vezes, nós temos triste ou uma coisa qualquer, e eu nunca demonstrei a ninguém quando é que estou triste ou quando é que não estou. Ok. Levo sempre a vida tipo brincadeira. Por isso, às vezes, faço uns vídeos de brincadeira. Para sorriso, uma coisa qualquer. Mas pronto, muita gente às vezes sabe que eu aguento-me sério. Há certas entrevistas que às vezes me dá vontade de rir, mas aguento-me sério. Mas como alguns já me conhecem, como eu vou à Feira de Guarda e outros lugares quaisquer, quando virem uma pessoa de direita, para mim, sem eu ir perguntar nada, já sabem que isso é para brincadeira. Ora bem, normalmente é brincadeira. Estamos praticamente a concluir a nossa conversa. Estamos com 9 horas e 56 minutos, hora da Califórnia. 16h56 do Hospital dos Açores. Luís Sousa, obrigado por teres aceito o convite. Deixo-te os microfones da cadeia radiofónica do Grupo Batista. Também se quer que eu fale, porque hoje aprendi uma cozinha com o Álvaro Guia. Eu deixo-te os microfones para algo mais que queiras acrescentar, uma mensagem que queiras trazer, e um abraço através da rádio aos teus amigos espalhados pelos quatro cantos do mundo. Ok. Um abraço para todas as pessoas que me conhecem através do canal daqui da Ilha de Feira. Um abraço. Ok. Luís, até uma próxima. Muita saúde. Cumprimentos à família. E foi um prazer falar com o meu amigo. Um abraço, deputado. Adeus. Um abraço. Vai. Ora bem, meus amigos, e assim estivemos a conversar com Luís Sousa. Conversa a dois, esporadicamente na sua quilhão de 30 AM em Los Angeles. Conversa a dois com Álvaro Aguiar. Oliveira Enterprise Incorporation, uma empresa com grande sucesso na área agrícola e na reciclagem. Para qualquer tipo de plantação. Para além da agricultura, reciclagem e de formação do composto orgânico, também arrancam árvores, moianas e ainda espalham nas tendas e, se for necessário, transportam-nas para onde quiserem, por exemplo, para fábricas. Para mais informações, contacte o escritório pelo telefone 209-835-9382. Repito, 209-835-9382. Oliveira Enterprise Incorporation, um ponto de referência da nossa comunidade de propriedade do...